Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Luiz e hoje nós vamos mostrar para vocês MotoGP 3 da Namco jogando no PlayStation 2, diretamente do PlayStation 2. É um jogo de corrida de moto. Eu joguei muito no passado, não tenho jogado tanto, mas eu resolvi trazer para mostrar para vocês. Então eu coloquei meu nome aqui. Vou colocar aqui. Tava USA, Estados Unidos, vou botar Brasil, BRA, masculino, é lógico, né? Vamos lá, qual capacete que eu vou escolher? Vamos ver aqui. Esse aqui tá bom. Esse aqui tá muito bom. Deixa eu ver se dá pra mudar alguma coisa. Vermelho? Não, azul. A minha cor predileta é azul. Então vamos lá. Gente, só vou tirar aqui a música aqui, porque negócio de direitos autorais e quem está perdendo é eles. Eu estou mostrando um jogo, entendeu? É o jogo, não estou ganhando dinheiro fazendo uma balada com a música deles. Mas essa palhaçada, são ridículos, né? Achando que se eu tivesse pegando a música, botado numa balada, ganhasse o view, ganhasse algum dinheiro, alguma coisa com a música, tudo bem, né? Mas a música tá no jogo e aí o YouTube entende que eu tô querendo ganhar dinheiro com a música. Então não vou dar esse gostinho pra eles não. Bom, tá tudo acertado aqui. Vamos fazer uma corrida. Vamos lá. Circuito de. Não, Suzuki não. Suzuki é complicado pra caramba. Deixa eu ver aqui. Catalunha é melhor, né? Vamos escolher uma moto. Essa aqui, pô, essa azul é bonita, né? Uma Suzuki aqui, ó. Tem Yamaha, Honda, Aprilia. Essa Honda bonita também. Deixa eu ver qual que eu escolho. Pô, essa aqui parece. É mesmo daqui da Mercedes, não é? Acho que é assim. Ah, vamos escolher a Suzuki mesmo. Azul tá bom. Modo normal. Gente, não deixe de compartilhar esse vídeo nas redes sociais. Não deixe de se inscrever no canal. Não deixe de dar o joinha. Não deixe de fazer a inscrição no canal. E não deixe de ativar o sininho. Oh, rapaz, tem Alexandre Barros, Valentino Rossi. Mas também é o quê? É o game oficial da GP. Tem que ter os caras. Vamos lá, vamos começar a corrida. Vamos lá. Vamos ver se eu não faço vergonha, vai. Diminui a velocidade. De boa. Tem medo de acelerar muito na curva e ele cair. Então tem que dar uns toquinhos no acelerador para não. Que não caia. Começa a patinar, mas não cai. Esses games são bem desafiadores mesmo, porque analisa uma coisa, seja no modo normal, no modo fácil, no modo difícil, eles colocam você lá na última posição. Agora, quem em sã consciência vai conseguir, entendeu? É jogo mesmo. Chegar em primeiro lugar em apenas duas voltas. Eu vou tentar, porque a moto tá muito boa. Tá desenvolvendo muito bem. E a vantagem do videogame para a vida real, se eu acelerar demais ali e der alguma coisa, eu caio e me machuco, né? Agora,
Quem cai é o bonequinho. Na vida real, o cara tem que estar mais. Mais atento, tem que ser mais prudente, né? Opa, balancei pra lá, balancei pra cá. Olhou pra trás, já era. Olhou porque sabia que ia perder. Que ia ser ultrapassado. O outro também. Pode olhar que eu tô chegando. Tô em décimo já. Ai não. Tava em décimo. Não, tô em décimo ainda, deixa eu ver. Consegui chegar. Tava em décimo. Parece ser companheiro de equipe. A moto parece muito pra mim. Vamos passar assim mesmo. É, qualquer jogo de corrida, cara, você tem que arriscar. Você tem que arriscar, acelerar mesmo, deixar pra frear em cima da curva mesmo. Opa! Botar a visão de dentro, né? É porque eu tô fazendo um gameplay, gente. Eu prefiro a visão de dentro. Seja qualquer jogo de corrida. Eu gosto da visão de dentro. Uma sensação melhor, né, de realismo. Mas para fazer gameplay, a visão de fora é melhor. Mais um oitavo. E foi. Gente, é isso aí. É uma corrida só. Apresentei a GP3, a moto GP3 no PlayStation 2. Aí terminei o oitavo. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like, não esqueça de se inscrever no canal. O comentário para mim é muito importante. E vamos ver para a próxima aí. Qual próximo? Se vocês gostaram desse vídeo, quer mais dar sequência, a gente faz aí, tá ok? Fiquem com Deus e fui!